Hoje nós vamos aprender o som dos animais, certo? O gatinho. Esse aqui é o gato no cio, certo? O gatinho que um dia, futuramente, você não terá, ele faz assim, normalmente faz miau, miau. Mas lá nas telhas da minha mãe, ele faz miau. É ele querendo pegar outro gatinho, tá bom? Mas aqui a aula não é sobre sexualidade, tá? Você vai aprender isso muito com o tempo, com a vida, tá bom? Agora vamos para o cachorrinho. Esse é um pinche. É o pinche. Tem o cachorro louco lá de casa, que ele... Não, esse ainda é o cachorro. Eu não consigo nem fazer o latido do louco lá de casa. Latiu tanto pra mim, mas eu não consigo nem fazer. Mas geralmente o cachorro faz uau, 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 uau. Entendeu? O passarinho. A vaquinha. Mó. Mó. A vaquinha é isso, não sou eu, tá certo? Eu falo normal, sou um ser humano normal. A vaquinha que faz. Isso mesmo, A vaquinha faz. E eu falo, oi, Kaline, eu não sou vaca, tá bom? Tá certo? A bezerrinha. Agora sim, a bezerrinha é a Kaline. Como é que faz a bezerra? Eu, isso mesmo, ela falou, Não. Não. Eu não sou bezerrinha e nem vaquinha. Você sim, você é bezerrinha. Você é a bezerrinha. Não, você não é a bezerrinha não, porque se você é a bezerrinha, eu sou a vaquinha.